Se você fala inglês, você não necessariamente precisa ser um nativo para falar bem inglês. Você não necessariamente precisa dominar 615 mil palavras que tem no dicionário para você ser bom em inglês. Então, primeiro de tudo, seta essa, baixa, essa barra mais para baixo. Se você não precisa de altíssima performance, por que você está se castigando para ser um atleta de altíssima performance? Sem necessidade. Entenda quais são os seus objetivos. O grande problema do aluno de inglês é achar que ele precisa dominar 100% de tudo para falar, para se comunicar. Ele tem que saber todo o vocabulário, ele tem que saber todos os tempos verbais. Na quarta-feira é, passada, eu fiz um aulão sobre conjugação de verbos, que muita gente tem medo de conjugação verbal, muita gente tem medo de viajar entre os tempos, né? E aí, o que, que acontece? Eu falei para vocês, são 12 tempos verbais. Tá? Então, o aluno de inglês ele acha que ele tem que saber todos. Eu tenho que saber todos. Os... E não é que você não precisa saber todos, mas at first, quais são os primeiros que eu preciso saber? E os realmente importantes e essenciais para me comunicar. Sem esses quatro, você não se comunica. Isso é fato. Mas eu preciso saber os doze? Talvez não. Talvez você possa se aprofundar nisso mais para frente, quando você já estiver falando. Essenciais para você falar presente, passado, futuro, present perfect. Isso você precisa saber. Se você não sabe para tudo que você está fazendo, você está com um caminho muito errado. Tá? E outra é aprender para falar. Isso aqui é para você se comunicar. Porque o tempo inteiro a gente está falando do que a gente faz, do que a gente fez e do que a gente vai fazer. O tempo inteiro. Então isso você precisa dominar com propriedade e muito bem para você conseguir se comunicar em inglês. Certo? Só que o aluno de inglês, ele acha que ele tem que saber os 12. Ele acha que ele tem que saber as 615 mil palavras, ou pelo menos perto disso. E não. Você não precisa. Então entenda quais são as suas prioridades para você come começar a se comunicar e pare de sim validar e invalidar o seu inglês porque você esqueceu uma palavra, porque numa interação você cometeu um erro, porque você ainda não aprendeu essa palavra, porque você não é o Google, você não é obrigado a saber. Ah, Yara falou assim, ó, sempre me comparei com os outros na época que eu estudava inglês. Que maravilha ouvir isso, Yara, lindeza, um beijo para você primeiro de tudo, viu? E isso que ela falou também é uma mentalidade que segura muitas pessoas. A mentalidade de se comparar com os outros. O que o fato do Nadal ser um excelente jogador de tênis me faz não ser uma boa jogadora de tênis? O que, que uma coisa tem a ver com a outra? O que, que o fato do Neymar jogar bem futebol me impede de ser uma boa jogadora de futebol? Eu não sou, no caso, porque eu não jogo. E você só não vai ser um bom falante de inglês se você não falar entende? Agora, o... ah, mas a, a teacher Marcela fala inglês super bem, ela contou toda a história dela aí, uau, uau, super é, natural, lá, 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 Gente, eu falo inglês porque eu pratico, eu falo inglês porque eu falo, porque eu tô na arena e boto minha cara para bater, entende? Se fosse jogar futebol, eu só jogaria se eu jogasse. O que é o fato de eu falar inglês super bem te impede de falar inglês super bem também. Essa abordagem que faz 90%, 90% das metodologias no Brasil são assim, é, ela traz esse, esse né, essa sensação de incapacidade, muitas vezes, para o aluno. Por quê? Porque ele tem a impressão que ele precisa saber tudo para ele começar a falar. né? Se você fala inglês dos lados de uma pessoa e ela tira sarro de você, velho, isso não invalida você. Essa é a primeira coisa. E olha, eu vou te falar, essa talvez não seja a melhor pessoa para você ter como companhia para você. É, para ser o seu language partner para te ajudar com o seu inglês, tá? Porque Vamos pensar numa coisa bem simples: quando você aprende o português, você aprende o português no seio, do, no seio da sua família, num lugar confortável onde você errava o tempo inteiro e mesmo assim as pessoas te acolhiam. né? Eu tenho um sobrinho de três anos e eu sempre falo que às vezes ele chega para mim e fala tia, acho que o o e eu não sei o que ele tá falando, gente, mas eu não falo para ele Rafael fala direito, conjuga esses verbos, vai. Senão o Rafael não, não falaria, entende? Então a gente vai tentando entender e vai ajudando ele a afinar e refinar aqueles errinhos, aquelas pronúncias que ele ainda não sabe, as palavras que ele vai errando. E se ele fosse aprender com a pressão de não poder errar, ele não falaria, entende? E você não é diferente disso. Então, se você não tiver conforto durante o seu processo de aprendizagem, o conforto e a liberdade de errar, né? Que ditadura é essa que a gente vive que você não pode errar? Gente, se tem uma coisa que você vai fazer na sua vida, seja como aluno de inglês, como mãe, como pai, como filho, como funcionário, é errar. Isso tá na nossa natureza, é na, da natureza humana, gente. Tá aqui no seu sangue, entendeu? Não tem ninguém no planeta que não erra, não. Nem os nativos. Então... Para com essa neura. E, gente, o nativo, ele tem uma cobrança muito menor com você. Por quê? Ele não fala outro idioma. A grande maioria dos nativos não fala um segundo idioma. Você já tá fazendo muito falando um segundo idioma. Então, o cara que não fala o um segundo idioma e que olha para você, não é a maioria. A gente tem alguns nativos são meio escrotos. Mas aí, gente, é, é isso. É 5%. Tá? A maioria é muito legal, extremamente receptivo, e tem a consciência que eles não sabem um segundo idioma. Então você já está na vantagem ali em 5 mil por cento, filho. Porque você já está construindo seus primeiros passos, já está fazendo alguma coisa. Então não viaja na maionese de colocar uma barra tão alta que você não vai alcançar e você vai viver frustrado por isso. E segundo de tudo, não se invalide simplesmente porque você não sabe ir. Porque outra pessoa acha que sabe mais do que você, porque outra pessoa acha que tem direito de tirar saúde de você, ou te diminuir porque você não sabe. Tá? Não deixem as pessoas, não dê tanto poder ao outro que esse poder tira o seu poder. Quem manda na sua vida é você.